Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou ótimo, certo? Hoje vamos fazer um vaso para a parede, uma galinha, certo? Então, vamos precisar de alguns instrumentos aqui que eu já tenho, algumas ferramentas que eu já venho usando ao longo do tempo, tipo esteca, certo? Pincel, essa pazinha aqui. Eu vou usar um cortador tipo coração, ó. Aí vamos precisar também de um pedaço de isopor, assim. E arame galvanizado, certo? Então eu vou usar aqui, ó, uma medida dessa. Uma de cimento peneirado para duas de areia. Certo? Então essa massa aqui, pessoal, tem que ficar tipo uma farofa. Agora eu vou misturar e adicionar água. Ó, pessoal, fica assim. E vamos utilizar também uma vasilha. Um pedaço de plástico e para a gente forrar aqui. E agora vamos montar aqui o nosso vaso. Fica assim, certo? Aí com a areia úmida, vamos colocar tudo aqui dentro. Fica liso. Vamos pegar uma coisa que dê para virar. Ó, pessoal, com a faquinha agora, vou só cortar aqui. Então eu vou tirar isso aqui tudinho, certo? Ó, pessoal, como fica. Certo? Agora vamos marcar aqui onde vai ser a asa. E agora eu vou preparar a massa para modelar, certo? De uma de areia para uma de cimento. Olha, pessoal, como ficou. Aí agora vamos tirar mais aqui, ó, a areia. Thank you.
Ó, pessoal, eu amoleci aqui a massa. Então vou fazer uma textura aqui assim, ó. Colocar a água. E só assim, ó. Ó, pessoal, vou pegar aqui um pouquinho de massa. Aí com esse cortador em formato de coração, ó. Cortar três corações assim. E aqui eu vou enfeitar os outros, certo? Ó, pessoal, vamos fazer o furo da drenagem aqui. E o furo do lado. E do outro aqui. Ó, pessoal, ficou assim, ó. Então vamos esperar essas peças secar por 24 horas na sombra para a gente desenformar tudo, certo? Ó, pessoal, a nossa peça secou, certo? A galinha. E agora vamos retirar aqui a areia e os pés também, ó. Tirei aqui, eu já dei. Tirei essas rebarbas todinhas, ó. E lixar mesmo, lixar com essa esponja aqui, ó, de aço. É muito bom. Quem não tiver, vai com lixa mesmo, normal. Certo? Aqui, ó. Tirar a areia. Ó, pessoal, aí aqui eu fiz essa calda aqui, ó, de cimento, cola e água, pra gente poder estar impermeabilizando, ó, nossa peça por dentro e por fora também, certo? Ó, pessoal, já pintei de branco, certo? Coloquei essas cordinhas de sisal aqui, ó, pra segurar os pés da galinha. Vocês podem usar arame, corrente, certo? Só fiz colocar, passar de um lado para o outro, certo? Assim, só que eu vou tirar para poder pintar. Aí as tintas que eu vou usar são essas aqui, os pigmentos xadrez e tinta branca, foi que eu pintei aqui, certo?
Pronto, pessoal, a galinha é assim. Eu pintei assim, mas vocês podem estar usando as cores que vocês quiserem. Depois de secar, eu vou colocar o barbante para pendurar os pezinhos e invernizar, ok? Então, pessoal, olha só como ficou o resultado da nossa galinha para plantar, ó. Ficou legal, gostei da ideia. Quem já gostou e ficou até agora, se inscreve no canal, ativa o sininho para novas notificações e você ser avisado para o próximo vídeo. Deixa um joinha, compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês, certo? Chama os amigos para conhecer o nosso canal e comenta lá embaixo se você gostou, certo? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus.